Fazer missão aqui da Suca. Nossa, voou agora. Ah, mano, quebrou o carro também. Bora, bora. Não, eita. Me segue, eu vou seguir, mano. Só que eu vou esperar a live acabar, daí eu te sigo. É que não tem opção pra seguir você. Não vai aparecer que tá em live. Um por cento falo. Ok, isso. Vamos atrás desse cara agora. Nossa, vocês fizeram muita coisa hoje? O louco. Foi de vara, mano. Nossa, essa foi rápida. Tá maluco, essa aqui foi rápida. Olha lá esse Yuri aí. Esse Yuri. Olha lá esse cara. O cara nem responde mais. A brisa já bateu já deles. Nossa, dirige muito bem, meu Deus. Que carro é pra pegar um carro? Não. Eu sou muito bom dirigindo, na moral. Se a gente encontra esse tal carro aí que a gente tá procurando, apenas sugiro que Minami. Beleza, eu vou procurar depois pra ver esse jogo. Será que esse carro aqui? Ele mesmo. Mas dá. Já foi. A polícia atrás. Lê de novo. Ó, as ideias. Ah, mano. Ah, pelo amor de Deus, cara. Os caras, mano.
O cara tá abusando de mim só porque eu não consigo ler direito, mano, com essas letras pequenas aqui do chat. O cara vai e me manda uma dessa. Tu já marcou com o quê? Opa, e abacaxi? Opa, chegou. É. Tá maluco? Tá, deixa eu ver aqui. Olha que voltou bem, então. Já foi? Acho que o outro já estoura já também. O abacaxi voltou. Agora sim. Desculpa a demora. Agora sim, abacaxi voltou junto. Caralho. E o irisado aqui também. Irisão. Yuri das drogas. Ô, oh, na moral, essas coisas que o Yuri tá falando, tá, mano, ele tá numa brisa já louca já. Vamos levar o cara ali? Ô, mano, o cara fica entrando na frente. Chambei. Ô, cara, ô, cara. Você tá vendo, né? Você tá vendo. Ian enviou uma rosa. Aí tá, uma rosinha. 9 rosas, Ian? Que isso? Você tá meio bom, né, você? Café, o cafezinho é bom, hein, mano? Enviou quantas, porra? Tá, porra, 99999 rosa. Eita, caralho. Oshima, ADM legal. Ô, oh, legal são 6, mano. Pelo amor de Deus. Nem lembro que o Master Paul fala pra você. Para de trollar quem tem moeda. É o quê?
Ele tá falando das rosas? Que. Tá falando das rosas? Sim, rosa fake, ah tá. Não, eu sei que é. Eu sei que é fake. Pô, o cara mandou 99999, pô. Aí é foda, né? Não mandar 99999. Sou na DM, cê é louco, mas já? É verdade, vocês estudam de manhã, né? Vocês têm que acordar cedão amanhã. Pior que eu tenho que acordar cedo amanhã também, mano. Nem sei que. Eu nem sei porque eu abri live. Isso que é foda. Tô falando de você, ah tá. Por que eu tô. Por que? Vocês acham que eu fico com sono só porque a minha live fica meio diferente? Ah tá. Que isso, pô. Sei lá o que acontece comigo, mano. Tem hora que minha voz começa a mudar. Parece que eu tenho preguiça de deixar minha. De falar do jeito que eu falo. Eu começo a falar de um jeito estranho. Mas. Falar com mais preguiça, sabe? Uma merda. Bora, bora, que bora. Eu tô com um pouco de sono, mas por você ficar acordado na hora. Você tá vendo, né, mano? Que isso, Yuri? Baiano preguiçoso. Um pouco, mano, um pouco. Onde que é pra ir? Deixa pra ir pra onde? Voltei aí, abacaxi. Ah, tá, mano. Não tô brincando, DM. Olha os caras, vocês estão vendo? Não, não, não cai não, cai não. Ê, caramba. Webdom. Sabe o que é o Webdom? O amor que a gente tem por ti, abacaxi. Esse é o meu Webdom. Vamos lá pra outra cidade então. Eu vou pra outra cidade mesmo? O que eu tô fazendo aqui, cara? Puta merda. Isso é bagulho. Seus fãs estão te esperando aqui, mano. Vamos dar uma outra passada aqui, ó. Já era. Só vala. Só no GTA. Só no GTA. Papo.
Pegar um atalhozinho aqui. ADM viciado, que isso, como? Viciado nunca. Olha isso. Não é muito caro. Desistiu do recorde de não conhecer, é louco, mano. Bora, bora. Apenas tristeza. Calma aí que eu não vi, mano. Não foi. Jogo educativo. Ô, lógico, mano. Aprendi muito nesse jogo aqui. Nossa, e essa curva lenta aqui, mano? Fica lindo aqui. Esse carro é muito bom, mano. Meu Deus. Tá maluco. Que carro bom. Hoje é dia. Hoje em dia ele é foragido em 12 países, caramba. Que isso, mano? Foragido em 12 países. Tá maluco. Se é a da M não dirige. Ah, rapaz. Olha os caras, mano. Aqui, ó, pra vocês aqui, ó. Nossa, ó. Ah, pega essa manobra aqui. Como instalar? Terra, beleza, Natália, e você. O quê? Aí, ó, o Rian, agora é o Rian que tá batendo a brisa. Vamos botar esse cara aqui na garagem aqui, né? Contagiante em cima, cê é louco, muito contagiante. Eu vou falar pra você, vou parar de ficar deitado, mano, tá dando sono. Ó. Agora bateu o soninho. Fazer a missão lá do Rai lá. Que a gente não fez. Pare que não dá. Ah, não dá pra brocar. Como assim? Baiano. Baiano é tu, mano. Oxi. Eu bebo café, você não. As ideias dele? Opa, opa. Que isso, ó. Receba. Nossa! Nossa, mano, que isso? Só as perfeitinhas aqui, mano. Taca pura, hein? Só as perfeitinhas. Ó, mas vocês vão ter escola? Vocês vão ter escola aí? Aí, vocês aí? A técnica da minha mãe está com problemas no celular.
É qual tipo de problema? Ferozes e voreosos. Ah, até me confunde. Até me confunde ter invertido aí. Sem aula amanhã? Como assim, mano? Pare que vocês não vai Então, ter. amanhã. Eu vou ter. Maluco. Nem sexta, tá, ó. O problema é que vai ter um braço de novo na sala de aula. Ó, vocês aí mó de boa, né? E eu tendo aqui o problema de ter que fazer um trabalho. Tá maluco. É, braço, ele quer pegar no braço da pessoa. Aí, foi. Venha, venha agora, venha. Filhão. Eu não vou desistir desse cara agora não, hein? Você é o meu, você vai dormir? Ô, mano, boa noite, cara. Ô, carai. Venha. Obrigado, Demi. É isso, mano. É nóis. Boa noite aí. Boa noite, rapaziada. Boa noite, Yuri. Tô brisando aqui já. Fala, mano. Até amanhã, talvez. Até um outro dia aí. Tá, porra. Vou perguntar pra vocês se vocês já estão com sono já. Pior que não. É, a vida é assim, né? Ó, Rianza, não. Bora lá, bora lá. Vamos desviadinho. Monstro.
Ó, logo essa missão aqui, mano. E aí, ignorando. E aí, ignorado, por quê? É muita coisa, essa louca. E aí, meio doido. Cadê o coletezinho aí? Tá porra. Pode ir lá. Ah, tá ligado, mano. Passamos de primeira. Oh, legal, legal. Legal as coisinhas aqui, né? Ele mandou áudio pedindo áudio. Oxi, vocês são doidos, vocês estão doidos.